Olha o quanto é espetacular essa enxada para limpar esse tipo de mato, Mato Grande. Olha que espetacular. Preste bem atenção. Se você tem uma roçadeira chinesa, do Paraguai, da Stihl, qualquer roçadeira que você tiver aí a gasolina, eu tenho essa enxada circular para ela. Agora, se você quiser comprar a roçadeira com a enxada, aí é melhor ainda. Olha o meu contato aí, 8758-7724, DDD83. Fazemos um envio para qualquer parte do Brasil. Chovendo para todo canto, mato crescendo, roça sendo judiada, gente querendo plantar, mas não consegue, porque o mato tá comendo tudo aí. E se for limpar com aquela enxadinha manual, meu amigo, você sai calo, até sangue na mão, não faz nada. Liga para mim aqui agora para nós resolver o seu problema. Enxada circular. Para qualquer roçadeira a combustão, não roçadeira elétrica, qualquer roçadeira a gasolina. 43 cilindradas para cima, tudo já toca ela. Você querendo comprar, basta você entrar em contato comigo por esse número de WhatsApp que eu estou deixando aqui na tela. Basta falar, Nilson, quero tantas enxadas dessa aqui, minha roçadeira é a tal. Não precisa nem perguntar se eu tenho para tal roçadeira, eu tenho para todas. Basta só me falar qual é a sua roçadeira e quantas enxadas você quer. Ou eu quero, é Nilson, com a sua roçadeira da Touro, 52 cilindradas. Quero uma roçadeira com uma enxada dessa aí. Eu quero uma roçadeira com uma motopoda, enxada, arado, enxada rotativa também, cultivador. Qualquer implemento que você quiser, nós temos. Disco de serramadeira. Curso na promoção de R$ 99. Olha só. Curso completo, conserto de roçadeiras de 450 por R$ 99 agora no mês de dezembro. Você vai perder? Vamos fazer negócio? Liga aqui para mim agora para a gente negociar. E quero te convidar para ser um inscrito aqui e receber todos os dias as nossas promoções. É maravilhoso estar aqui divulgando para vocês os nossos materiais, nossos implementos, nossas ferramentas e você participando conosco, escrevendo, fazendo parte dessa família. Top de linha. Então, vamos Sem começar com esse palavras implemento para para você finalizar agradecer os seu. nossos 200 mil inscritos no canal Finalize um Sítio Terra pouco Viva. no final. Isso demonstra que Pergunte vocês se você valorizam muito o nosso trabalho aqui finalize e que também a gente não e está aqui acerta para a nossa brincadeira, tá conta. certo? Quando você bate Vou aqui na esperar a sua porta, eu te ligação mato. agora, o Você seu pode WhatsApp bater. agora para fechar negócio e mandar essa Você pode enxada para deixar você aqui, ó. para qualquer parte do Brasil. Você está entendendo? E quando ela encosta numa planta assim, ela só vai cortar essa planta se você bater, mas só dela encostar não, porque o poder de corte dela não está nesses bicos aqui. Ele fica mais onde prende ele por dentro aqui. E sem contar que eu trabalhei aqui numa velocidade maluca, numa terra molhada demais. Não é nada, terra molhada não presta, aqui está só o barro aqui, ó. E mesmo assim trabalhou bem. E a vantagem é que não joga pedra. Não jogou uma pedra em mim nem nada. Muitas vantagens aqui. Eu gostei e vou continuar trabalhando aqui.